Aí, galera, tem um barulho estranho. Escuta só. Pra trás não faz nada, ó. Agora pra frente. Pensei em pastilha de freio ou alguma coisa com a relação dela, né? Que parece barulho de corrente. Aí eu tirei a capa aqui protetora e fui ver aqui, né? Parece que os dentes estão tortos de peão. Isso aqui, olha só. A porta. Isso vai dar pra ver aqui, ó. Tudo frouxo. Só não caiu porque tem a trava. Olha só.